E aí, meninas, tudo bem com vocês? E no vídeo de hoje, 15 anos, hoje eu vou falar pra vocês umas dicas arrasadoras pra vocês fazerem a sua festa bombar. Primeira dica: planejamento e pesquisa. Gente, muita gente fala, muitas meninas falam: ai, eu só tenho 12 anos, mas meu sonho é fazer uma festa, eu não tenho muito dinheiro, algo assim. Gente, planejamento e pesquisa é certo, tanto pra quem tem dinheiro, tanto pra quem não tem, gente. Planejamento e pesquisa é super fundamental, não importa que idade você esteja. Se você quer fazer a festa, comece a planejar e a pesquisar. Pesquisar não mata ninguém e você vai ter uma base do que você quer. Você vai poder planejar, pegar ideias juntas só numa pasta no seu computador ou no celular, já salva, print, dá print aí e guarda, vai pesquisando, vai guardando. Com o tempo vai mudar um pouco o gosto, mas você só vai adaptar a época, se você gosta de usar coisas da moda ou algo assim. Mas o seu gosto vai evoluindo com o tempo, mas é bom pesquisar para poder ter algo concreto. Então é pesquisar, porque pesquisa é tudo. Pesquisa, gente, se eu não tivesse pesquisado, a internet é uma ferramenta ótima para pesquisar, gente. Segunda dica para fazer a sua festa bombar: música. Tem que ter música. Seja no pendrive, seja DJ, seja um tio de vocês fazendo sonzinho. Tem que ter música, gente. Tem que ter música pra embalar na hora de comer. Se não tiver DJ, solta o pendrive ali. Tem no canal aqui playlist de músicas evangélicas. Faça uma playlist de músicas que você gosta, bota no pendrive pra soltar na festa. Música é tudo e tem que ter na festa, gente. Tem que ter música. Música pra arrasar, tem que ter música. Terceira dica: eu já falei aqui no canal e repito pra quem não entende. Gente, você vai pensar no que servir na festa. Você vai pensar no que servir? Você vai olhar se tem mais pessoas mais velhas ou se tem mais adolescentes. E aí você faz uma pesquisa rápida do que eles preferem. Não dá muita opção, mas tipo assim, ó: buffet ou janta? O que a maioria, mais ou menos, gostar é o certo a fazer. Você não vai agradar todo mundo, porque sempre tem alguém que fala, sempre tem alguém que fala. Em tudo quanto você fizer, nunca ninguém vai ficar satisfeito. Mas a maioria vence, então essa dica é válida. 4. Uma coisa que é muito importante e que vai, digamos, influenciar no futuro, não influenciar, mas pro futuro vai ser ótimo, são as fotos e os vídeos da festa. Então, assim, né, tem que ver muito bem qual fotógrafo que você vai contratar, porque eu já tive uma experiência horrível com fotógrafo no meu casamento e não é legal. Então, fotógrafo, filmagem. Se você não tem dinheiro para pagar um fotógrafo, você pode pegar a câmera, colocar na mão de um amigo, de uma prima. Claro que não vai sair perfeitamente como fotógrafo, babá, porque eles têm o trabalho deles, tudo bem. Mas você vai ter uma recordação da sua festa, isso que vale. No meu aniversário eu não tinha dinheiro, quem tirou a foto foram meus sobrinhos ainda, mas tiraram algumas fotos e graças a Deus eu tenho de recordação. Então, assim, né? A câmera naquele tempo também era horrível, mas então é recordação. Então você tem que saber muito bem pra quem você deixa a sua câmera ou quem você contrata. É super importante. Outra dica bem legal é os kits de festa. Gente, os kits na hora da festinha, do sonzinho, da balada. É legal até pra tirar foto, porque é aquele óculos legal, é aquela gravata, aquela plaquinha, é tudo adereço de festa, é a pulseirinha. Então, assim, dá um charme a mais e dá um charme na foto. Então fica muito lindo e eu acho que dá um toque a mais na sua festa. Eu acho que faz a festa bombar mesmo, porque todo mundo quer escolher as coisinhas e é super baratinho, né, gente? Dá pra também tentar comprar de outra pessoa que já comprou pra sua festa, já fez a festa e sobrou. Dá pra comprar dela. Tem que ver, tem que entrar em grupos de 15 anos, que é muito importante que sempre tenha alguém pra passar um conselho, pra passar uma dica e também pra revender essas coisas, que é muito legal.
E a última dica, que eu acho que é bem legal e eu acho bem interessante também, é dê um tema pra sua festa. Um tema, colocar um tema, tipo, vai ser baile de máscara, todo mundo com máscara. Então todos os convidados vão ir com máscara. Eu acho que fica bem legal, fica bem chique. Também dá pra fazer vários outros temas, dependendo do lugar. Então assim, vale a pena pesquisar sobre temas. Se vocês quiserem, eu posso até trazer mais alguns temas. Eu já tenho vídeo com temas de festas aqui no canal, mas se vocês quiserem eu posso trazer outros com mais dicas ainda. Eu acho muito legal mesmo, quando os convidados entram na brincadeira. Então é muito legal, festa temática. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu tentei pegar umas dicas bem legais pra bombar mesmo. Dicas que dão certo, que você, se você seguir, vai dar tudo certo, se Deus quiser. É isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de avaliar o vídeo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!